Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vou estar fazendo essa salada de cenoura com atum, que é muito gostosa e aqui em casa até a criançada come. Mas antes de ir para essa receita, deixe o seu like e compartilhe esse vídeo e se inscreva no nosso canal. Então, vamos fazer essa receita? Então vamos aos ingredientes. Vamos precisar de uma cebola média. Vamos precisar de uma cenoura, essa cenoura tem aproximadamente 150 gramas. E vamos precisar de uma latinha de atum, pimenta do reino a gosto, uma colher de café de rondache, uma colher de café de sal, meia colher de sopa de shoyu, duas colheres de sopa de maionese. Então, vamos começar ralando a cenoura. E vamos também cortar essa cebola em rodelas. Agora vou acrescentar o sal, vou misturar aqui e vou deixar ele por 5 minutinhos nesse sal, para poder tirar a água do legumes aqui. Passando esses 5 minutinhos, vamos escorrer o líquido que vai ficar aqui no fundo do bowl e vamos lavar e escorrer. Então, vou deixar ele aqui descansando por enquanto. Já já eu volto para mostrar para vocês. Olha o tanto de água que já soltou da nossa saladinha, tá vendo? Agora vamos transferir ela aqui para essa peneira. E vamos lavar. Agora vamos misturar o shoyu com a maionese, o rondashi, e a pimenta também, aqui a pimenta a gosto. E depois ali na salada vamos misturar tudo, tá? E aí se vocês ver que precisa de sal, é só acrescentar sal, tá? Vamos misturar aqui, fazer essa misturinha dos temperos. E agora vamos acrescentar ali na salada. Aqui. Vamos colocar o atum. Eu vou estar colocando a metade do atum, que é essa outra metade que eu vou usar na decoração da minha salada. Agora é só acrescentar aquela misturinha. Tirar o restante aqui do molho que ficou aqui no vidro. Vamos experimentar para ver se tá bom de sal. Pra mim está ótimo. Agora vamos colocar essa salada numa travessa. Para quem gosta também, você pode acrescentar cebolinha também nessa salada. Pode colocar aqui em cima assim para decorar e também fica uma delícia. Agora vou pegar aquele atum que eu deixei
separado. E ficou pronta a nossa salada de cenoura com atum. Gente, olha que maravilha, hein? Essa daqui vai acompanhar hoje a nossa refeição. Espero que vocês tenham gostado dessa receita. Muito obrigada por assistir esse vídeo. Matané, sayonara!